Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Meu nome é Pedro Paulo e hoje eu amanheci, ao acordar, me deparei com esse filtro Consul Facilite fazendo um barulho muito forte, tá? Fiz uma pesquisa na internet e constatei que poderia ser da ventoinha, tá? Travamento por excesso de sujeira, dos poderia ser um dos problemas, né? E fiz uma pesquisa também de como desmontar e ter acesso à ventoinha desse aparelho. Acontece que os aparelhos das outras marcas você tem um acesso muito fácil. É só soltar alguns parafusos e você desloca a ventoinha e faz a troca. Nesse Consul Facilite, a Consul não facilitou nada, pois para você ter acesso à ventoinha, você tem que abrir a carcaça, desconectar mangueiras, desconectar os cabos, tirar o reservatório de água para ter acesso à ventoinha, por uma limpeza ou até mesmo para a troca, né? Eu vi um rapaz, inclusive, que ao se deparar com essa situação, não quis ter esse trabalho e acabou cortando por baixo o compartimento da ventoinha para poder trocar a ventoinha. No caso dele, ele trocou a ventoinha. Como eu achei que no meu caso era uma questão de limpeza, porque eu estava com muito acúmulo de pó, eu peguei na frente da ventoinha, tem uma tela quadriculada de plástico. Eu cortei essa tela, porque ela não tem utilidade nenhuma também, tá? Com isso, eu tive acesso a toda a área da ventoinha para fazer uma limpeza. Peguei dois tipos de pincel, né? Cortei com a chave de corte a grade e com esses pincéis eu limpei toda a ventoinha. Feito isso, eu aspirei e soltei um jato de ar lá dentro também. Ficou completamente limpo. Também fiz a lubrificação do parafuso central da ventoinha. Tirei o adesivo que tem no centro, aparece uma borrachinha preta, tirei a borrachinha e joguei um WD no parafuso central, tá? Ficou excelente, voltou a funcionar normalmente, a congelar, a gelar a água. E para encerrar, eu vou mostrar como ficou por baixo, tá? E espero assim ajudar alguém que tenha esse tipo de dificuldade com esse tipo de aparelho. Porque, como eu já falei, a Consul Facilite não facilitou em nada para esse tipo de manutenção. E você levar numa autorizada para fazer isso, é capaz de você pagar o preço do filtro para fazer esse conserto, tá bom? Grande abraço e obrigado pela atenção.